E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Snowbreak, né? Então, vamos aqui. Eu não sei se tem opção multiplayer nesse jogo, cara. Yay. Que maravilha! Não sei pra que serve esse negócio. Mas vamos lá, vamos ver se tem alguns baúzinhos pra pegar. Oh. Claim all. Vamos ver os baúzinhos diários. Ah, que mais? Storage. O que é esse supply? Entendendo, eu não sei o que é isso. Parts, logísticas, weapons. Oh, ok, acho que o verde é o mais básico. Shotgun Kinetic. Eco, que é eco? Beginner. Que é isso? Nossa. Bom, chega de delongas, vamos pro fight. Consegui fazer 100% nos dois. Eu vou dar uma testada no hard mode, cara. Ainda não dá. Então eu vou jogar o capítulo 3. Bosta. Vou dar skip. Eu não tenho paciência pra ficar ouvindo isso. Oh. Vamos lá.
Por enquanto o jogo tá de buenas. Maintain formation. Enemy forces. Oh, oh, oh. Aí. Oh, me dá arma, me dá arma. Não dá pra pegar arma, cara. Deve ter algum item escondido. Oh, mudou de cenário, cara. Fully loaded. Enemy forces. Objective complete. Awaiting orders. Target down. Ready. Suppressive fire. Se for. Target down. Fully loaded. No need to panic. Maldição. Se fudeu. Objective complete. Awaiting orders. Acabou. Celebrate. Why? Next stage. Fight. Cara, tem tantas. Tem tantas. História. Oh, interessante.
Mais rápido, mais rápido. Não bosta. Ah, cara. Vai ficar só nessa lenga-lenga. O que que eu ganhei? Ganhei skin dela? Que eu vou esquipar tudo, cara. Que o que que é isso? Let's go. Eu nunca joguei com ela. Battle begins. People win battles, not equipment. Ela tem Magnum. Staying clear. Victory. The next round is about to begin. No amount of gear compensates for not knowing what you're doing. Ooh, what a pain. Victorious once more. The next round is about to begin. Still not getting it? Your gear is never going to save you. What a pain. Final victory. Congratulations. Saving the world. One step at a time. Cássia. Storyline. Play 4 vezes.
Oh yeah. Huh? Skip. Action. Não entendi, não entendi. We are go. Stay quiet. Ué, só isso? Keep moving. História dela, vamos ver. Que move out, maintain formation. Outside the window of a room up on the 13th floor. Floor? This feels like the Valkyrie games? No, this isn't a simulation. Snow. Third time now. It becomes clear. What other foe would dare reveal himself like this before me? Titan. Keep going. Keep enemy going. Forces. Oh. Target down. Oh. Holy fuck. Fully loaded. We need to keep moving. The storyline.
Bom. Oba. Ué, cadê? Acabou? Ah, mano, acho que eu vou dar skip. Vou dar skip. Time is money. Oh yeah. Skip. Action. Move out. Maintain formation. Engage. Seal the area. Target down. Fully loaded. Nossa, tomei uma bola de... Engage. Seal the area. Objective complete. Awaiting orders. Acabou. Super easy. Celebrate. Why? Ah, mano, que é isso? Combo trainer, peacemaker, que peacemaker? Easy? Easy. Story. Vamos fazer main story. Vou dar skip. We are go. Stay quiet. Oh. Down. Objective complete. Awaiting orders. Ué. Down.
fully loaded. Oxeta. Awaiting orders. Enemy forces. Oh shit. Fully loaded. Oh, que é isso, velho? Foi um pouco mais difícil. Oh. We need to keep moving. Tá ficando difícil. Vamos ver se dá pra dar uma upada nas armas. Entendi, cara. Stimulate. Ah, agora dá pra upar. Agora entendi, agora eu saquei. Né? Quando você faz esse fight? Você faz esse operational? Personal life, entendeu? Você ganha aqueles itens. Skip. Skip. Também tem shotgun. What can we grab today? Adjutant, how'd you end up behind me? Someone giving you trouble? Let me go deal with them. Someone's looking for trouble. It then. Headshot. This way's blocked. Maybe that gate over there.
Hey! The key! Gimme! I ain't got it. There's spare in a bottle somewhere around here, though. You piece of... Caraca, mano. A mina fala palavrão pra cacilda. That's that sorted, then. Quer fazer o quê? Ah. Got it. At least that little wasn't lying. Hold on, adjutant, just a little longer. I'm coming. I'll keep on it. Same terms as before. Okay? Action. We are go. Stay quiet. Suppressive fire. Oh, boss, tá maldito. Fully loaded. Ah, maldito. Target down. Objective complete. Colo. Awaiting orders. Celebrate. Why? Exit. Acabou. Tem mais? Não tem. Vamos voltar para o Operator. Oh, Special Skill. Ah, tá bom. Could be a lot of hostiles ahead, everyone. Be careful. No one tells you not to play with fire.
getting killed like this? Entendi. Irrational. Just as my models predicted. Special skill, já fiz. Vou fazer 3-4. Main story. Vou fazer 3-3-3-4. Move out. Maintain formation. Useless. Engage. Seal the area. Tá me atacando, cara. Objective complete. Awaiting orders. These are important. Acknowledged. Ready. Fully loaded. These are important. Acknowledged. Suppressive fire. Fully loaded. Objective complete. Awaiting orders. Useless. Não, bosta.
Não tem cover. Oh. These are important. Acknowledge enemy forces. Target down. Oh. No need to panic. Objective complete. Awaiting orders. Acabou. Celebrate. Linda. Desbloqueou alguma coisa. Neuronics. Especial. Detail. Neuronics. Gastão. Ok. Ah, bosta. Unlock. Ah, boa. Ah, não dá para desbloquear. Supernova. Claim all. Task. Claymore. Target. Claymore. Storage. Items. Último gameplay. O Gigalink Operational. Tem alguma coisa nova? Já joguei essa bosta. Main Story. Progress. Skip. Radar. Move out. Maintain formation. Enemy forces. Nossa, velho.
Engage. Scale the area. Useless. Objective complete. Awaiting orders. Bosta. Fully loaded. Since you asked nicely. Engage. Seal the area. They moved. There will be more of them. O Lufas, meu, isso tá forte, cara. Fully loaded. Healing. Ready. Useless. Objective complete. Awaiting orders. Oh. Celebrate. Why? Level 20. Nossa. Desbloqueou alguma coisa? Aqui de nada. Change name board default. Ah, não desbloqueei nenhum. Task. Claim all. Oh, ricochete. Vou testar ela. Are we good now?
It's scary being trapped. Did I help? Acabou. Tem que fazer 3-6 para desbloquear. Que é isso? Special. Que special. Oh, ela é aquela que tava no comercial. A personagem com a comissão de frente aí. Bem avantajados. Ah, é shotgun. Objective complete. Got the recording. Easy, easy. You can do it. More, my honor. Caralho, mano. Can do it. It's fine. I have more.
one, right? Nossa, esse escopeta é muito forte. Got the recording. I can keep this? Oh, it's fine. I have more. This one. Right? Easy. Oh. You can do it. Sumimasen. É porque não dá a bosta. I can do it. More, my honor. Oh, it's fine. I have more. Acabou. Kono kimochi. Series. Nossa, tem muito. Caraca, mano. Tem muito. Tem muito, muito, muito. Então eu vou dar uma finalidade aqui na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like, dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!